vocês aí que eu tô uma porcaria, porque tá passando meu carro na estrada de terra, né? Eu falei que eu tô, nossa, eu quero morrer. Aí, gente, né? Então indo aqui na roça. Estou na roça aqui, ó. Agora o que aconteceu? Agora que abaixou os preços dos combustíveis, agora nós vamos dar uma enchida no tanque, né? A coisa não tá feia, mas... Aí, nossa, eu quero morrer tacando meu carro nesse estrada de terra aqui. É isso aí. Estão passando o litro aqui. Chegando no besteiro de Vicente aqui. Não deixa, né? Colocar dois parafusinhos novos aqui, ó. O parafuso daqui, ó. Vai você ver. Colocar dois parafusos novos aí. E, gente, meu carro tá fazendo um estralo na roda aqui, ó. Um barulhinho assim. Aqui, ó. Deixa eu agachar aqui. Aqui, ó. No caso, gente, ó, essas balanças aqui, ó, a balança de cima e essa de baixo aqui, ó, normalmente aqui você tem que passar o olhinho aqui, ó, nos lados dela ali, ó, tá com anti-ferrugem aqui, ó, tô com um spray aqui anti-lube e eu vou tá passando aqui, ó, nesses vão aqui das balanças, que fica num barulhinho, que barulhinho enche o saco. Mas eu passei o anti-ferrugem, ó. Eu passei todas essas buchinhas aqui, ó. Ó, aqui, lá. Ó. Aí acontece aquele nheco-nheco, para. Porque fica um barulho nheco-nheco na suspensão. Tô debaixo do carro aqui, ó. Agora eu vou dar do outro lado lá.